Área Sobrenatural. Aqui é a sala negra, mas tá encostado aí, tá fechado. E aqui dentro, pessoal, eu já entrei aqui, cara. Lá também tá lacrado, olha lá no cadeado. Onde aqui, vocês sabem o que eu passei, postei esses dias atrás aí sobre a sala dos livros aqui nesse lugar aqui, ó. O que aconteceu aí dentro, cara, foi impressionante. Lá em cima tá fechado, certo? Aqui também. Aí, ó. Mas eu só entro aqui com uma autorização. Caso contrário, não. Cara, que cheiro horrível, cara. Cara, que cheiro de podre que tá aqui, cara. Cara, que cheiro horrível. Opa! Olha isso. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Essa aqui é a sala negra. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Cara, opa, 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 opa. Olha isso. Olha isso, cara. Oi. E olha aqui, ó. Olha aqui, cara. Eu não tinha reparado com a lanterna. Olha aqui a lanterna. Olha aqui o jeito da lanterna. Olha aqui, pessoal. Olha o jeito da lanterna aqui, cara. Impressionante, cara. Impressionante. Olha aqui, ó. Eu não sei que momento que ela acendeu. Não me recordo o momento que ela acendeu. Cara, um cheiro forte de podre aqui, pessoal. Cara, que cheiro horrível, cara. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, você é louco. Opa! Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Pessoal, cara, só ficou isso aqui. Olha isso, olha lá, cara, você é louco, cara, impressionante, impressionante, pessoal. Oi, ai, minha nossa, cara, fortes dores aqui, pessoal, fortes dores aqui, ó. Você é louco. Ai, minha nossa. Você é louco. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, você é louco. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
chegando aqui, pessoal, exausto do que aconteceu ali embaixo, certo? Eu vou estar entrando nessa casa aqui. Cara, foi impressionante o que aconteceu ali, mas vou estar entrando aqui agora. Ok? Tô chegando aqui, pessoal, exausto do que aconteceu ali embaixo, certo? Eu vou estar entrando nessa casa aqui. Cara, foi impressionante o que aconteceu ali, mas vou estar entrando aqui agora. Ok? Ah, menos mal, cara, não tem aquela madeira aqui. Só que é o seguinte, pessoal, deixa eu passar pra vocês aqui. Vocês devem ter visto o que eu passei ali, certo? Não foi fácil o que eu passei ali embaixo, onde abriga a entidade. A aparição, cara, que eu vi, a forma que eu vi ali, cara, foi impressionante, pessoal. Impressionante. Eu tô com o meu corpo inteiro dolorido, certo? As lanternas aqui já não estão mais aguentando, ok? Mas, mesmo assim, eu vou estar entrando aqui nesse lugar, certo? Eu vou estar entrando aqui nesse local aqui. E como o rapaz disse aí que toma conta, o local aqui está sendo reformado, certo? Tá assim, tá sendo reformado, dando um tapa em algumas coisas. Bacana, fico muito feliz com isso, certo? E agradeço aqui por poder estar gravando aqui nesse local, certo? O que acontece, pessoal? Vou estar entrando nesse lugar aí, vai ter... Que eu já vi aqui agora, tô dizendo isso pra vocês, que eu já tô vendo lá um saco de cimento, algo desses tipos aí, certo? Que o rapaz que me autoriza a gravar aqui, tá vendo? Tá fazendo aqui o chão, ó, que bacana, ó. Cara, muito legal, cara, muito legal, fico muito feliz com isso mesmo, certo? Mas eu vou estar entrando aqui nesse lugar aqui agora. Ai, minha nossa. Aqui eu já passei muitas coisas aqui também. Eu peço licença aqui do local. Ai, cara, você é louco. Sem dúvida um lugar... Opa, parece que eu vi algo aqui. Cara, parece que eu vi algo aqui, pessoal. Deixa eu ver como é que tá ficando isso aqui pra não reluzir muito. Vai reluzir, deixa eu inverter aqui. Já era pra ter invertido. Você é louco. Sem dúvida um lugar impressionante. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo? Escuta aí, escuta, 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 escuta. Olha isso! Opa! Cara, impressionante! Opa, opa, opa! Olha aquilo, olha aquilo! Olha aquilo! Olha aquilo, cara! Olha, minha nossa!
agora, cara. Olha isso. Olha isso. Cara, você é louco? Cara do céu, olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, minha nossa. Você é louco, a energia aqui no local. E olha isso aqui, ó. Minha nossa. Você é louco. Opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Minha nossa. Cara, você é louco? Thank you.
Cara, eu sei o que eu vi aqui, pessoal. Eu sei o que eu vi aqui, cara. Você é louco. Cara, olha isso! Você é louco. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, eu tô exausto. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Yeah.
sobrenatural.